the future. Estamos iniciando a segunda temporada do Portal Eventos Bio, que na primeira temporada entrevistou, melhor dizendo, radiografou grandes ícones da nossa indústria. José Vitor Oliva, Paulo Ventura, Dilma Campos, Armando Campos Melo, João De Simone, Roosevelt Hamann. Se você não assistiu, deveria fazê-lo. Estão espetaculares. Inauguramos essa nova temporada com Ibrahim Tatu. Seja bem-vindo, Ibrahim. Muito obrigado pelo convite. Uma honra estar aqui com vocês e poder falar um pouquinho da nossa vida profissional e até, quem sabe, um pouquinho pessoal. Muito bom. Estamos muito à vontade. E para essa temporada, nós vamos, vocês estão convidados para a minha sala de trabalho, que é onde o ambiente que a gente está fazendo na sala de trabalho. Mas, na realidade, essa sala de trabalho, ela é virtual aqui no Experience SNE, no Shopping Frei Caneca, um espaço para eventos maravilhoso. Aqui eu agradeço. É o nosso estúdio para essa temporada. Ok? Muito obrigado. Antes de começar, vamos saber um pouco sobre o nosso icônico convidado. Ibrahim Jorge Tatu, e se você esqueceu o Jorge, ele fica bravo, nascido em 25 de janeiro de 1952. Vai me fazer mais velho ainda, Sérgio. 1952. É um dos pioneiros na construção do conceito e aplicação do incentivo no Brasil. Diretor-presidente da IT Mais Travel Solution, diretor do BHT, Brasil Health Tourism Concierge, desde 2018, fundador e presidente da CNA EvTour, Câmara Nacional de Arbitragem da Academia Brasileira de Eventos e Turismo, membro do Conselho de Ética da ABAV São Paulo e membro do Conselho Executivo do São Paulo Convention and Visitors Bureau. Membro do site Society for Incentive Travel Excellence, Nova York, desde 1978. Foi fundador e membro do Comitê de Operadora de Viagens de Incentivo, Covia Ampro, desde 2006. Fundador também e diretor da Academia Brasileira de Eventos e Turismo. Vocês vejam por que eu falei que ele é um ícone do nosso setor. Bem, vamos começar? Vamos, com a vontade. Então, queria que você começasse falando da sua família lá no Líbano e da vinda da sua família para o Brasil. É uma parte muito importante, porque eu tenho uma honra muito grande sobre isso, Sérgio. Tinha aqui um tio meu tio Emílio, em árabe é Melhem, que veio sozinho para o Brasil, casou-se com uma grega, minha tia Atina, e ninguém mais veio da família. O meu pai trabalhava na estrada de ferro para os ingleses durante a guerra toda, e quando acabou a guerra, acabaram os empregos. No Líbano. Mas quem explorava a estrada de ferro eram os ingleses. E aí, em 1947, já não tinha mais trabalho por lá, ele falou com o meu tio Emílio aqui e veio para o Brasil. Mas meu pai, diferentemente de outros imigrantes, ele era solteiro ainda, tinha 27 anos, veio sozinho e veio de avião. Não veio de navio. Todos os outros vieram de navio. Meu pai, em 1947, pegou um avião da Air France, em Beirute, veio parando na África inteira, né? Depois pararam em Fernando de Noronha e, por fim, em Natal. Entrou no Brasil e ali desembarcou da Air France para vir para Santos para encontrar o meu tio Emílio. Como era um DC-3, só podia trazer uma malinha pequenininha, cada um, com o que tinha de mais importante na vida, né? Não podia trazer uma roupa, nada. Era tudo que fosse lembranças tuas, essas coisas, algum dinheiro, alguma joia, sei lá o que fosse. E ele veio com essa malinha. E quando chegou lá em Natal, foi para a estação do telefone, lá na telefônica, largou a malinha, ligou para o meu tio Emílio em Santos. Aí começou a chorar, claro, né? Imagina, sem falar com o irmão há tantos anos. Começou a chorar. E aí combinou tudo.
quando desligou o telefone, tinham roubado a malinha dele. Com todas as lembranças que ele poderia ter na vida. Tanto é que eu nunca vi uma foto do meu avô paterno. Muito bem. Aí ele pegou um avião da Cruzeiro do Sul e foi até São Paulo, veio até São Paulo, e daqui ele desceu para Santos para encontrar o meu tio Emílio. Lá ele começou a trabalhar para tentar aprender a falar a língua, né? Trabalhou um ano de graça numa loja de artigos masculinos para poder aprender a lidar com o público e depois começou a trabalhar recebendo algum dinheiro e achou melhor trabalhar como mascate, para variar um pouco, né? Então começou a mascatear e em Santos a maioria é morro, tem muito morro, né? Então ele subia morro, subiu muito morro, vendendo. E era alto como você? Ele tinha 1,89m. Eu tenho 1,98m. E ele, então, ele ficou um pouco arcado desse negócio de subir tanto morro, mas fez a vida dele, foi juntando o dinheirinho dele e tal, até que ele comprou uma lojinha, lá no bairro do Marapé, em Santos, que é próximo do José Menino ali, bairro mesmo, é uma loja de armarinho. E colocou todo o dinheiro dele... Mas quem não sabe o que é uma loja de armarinho? É, uma loja de armarinho, é? Mas o que é uma loja de armarinho? Uma loja de armarinho? Muita gente não sabe. Ah, que vende botão, coisas para você costurar, tecido... zíper, essa coisa, vende tudo, vende brinquedo, vende tudo, é uma lojinha. E ele comprou essa lojinha de um baiano, e ele, muito inocente, imagina, veio de Zahle, no Líbano, uma cidadezinha pequena, e o cara pediu para ele pagar tudo, ele pagou e falou, dá a chave e tal, ele falou, não, deixa eu limpar tudo, arrumar tudo direitinho, amanhã de manhã você entra. E ele acreditou. E o cara realmente limpou. Não deixou uma mercadoria. Tudo que tinha, porque antigamente tinha umas caixas que você punha, por exemplo, calcinha. Tinha dentro cheio de calcinha, ou cheio de sutiã, ou cheio de zíper, ou cheio de o que for. E fora tinha um mostruário. O cara limpou tudo, deixou só os mostruários. Então ele ficou... sem dinheiro, sem mercadoria e começando a vida dali. Mas fazer o quê? Acabou casando com a minha mãe, que tinha 18 anos. Ele já estava aí com 28, 29. E moraram ali mesmo no Marapé, numa casa, no fundo de uma casa, que é o que ele podia pagar. Aí a minha mãe começou a ficar na loja e ele voltou a mascatear para poder girar o dinheiro. Ela engravidou e eu nasci lá na loja. Nasci na Beneficência Portuguesa, a três quadras do campo do Santos Futebol Clube. Nosso Santos Futebol Clube. Do nosso Santos Futebol Clube. E aí eu nasci, do lado nós tínhamos era uma lojinha, a quitanda, um sapateiro e uma farmácia. E o quitandeiro do lado, o seu Antônio Lopes, ele deu para minha mãe uma caixa de laranja, aquela antiga, grande, e ela forrou essa caixa de laranja e virou meu primeiro berço, e eu fui criado dentro da lojinha. Minha mãe fazendo o pós-parto, tudo, trabalhando, e eu lá, amamentado lá dentro e tal, eu cresci ali. Aprendi toda aquela conversa que tem, né? Todo aquele papo que vem de venda, de atendimento e tal, eu assimilei desde pequenininho. Mas você tem alguma história curiosa do teu pai ou da tua família no Líbano? No Líbano, eu tenho 320 parentes no Líbano. Fazem várias profissões que exercem. Tem gente nas universidades, tem professores, né? E tem muitos comerciantes.
Tem um primo meu, o Fez, que tem umas 30 lojas, tem loja em Milão, ele tem fábrica em Milão, e fabrica em Milão e vende a partir do Líbano para todo o Oriente Médio. A turma lá se vira bem. A Érica, minha filha, que esteve lá com eles e adorou todo mundo, ficou bem com todo mundo. Eu estive duas vezes, mas assim, por um dia, encontrei com o Fez e mais um outro primo e nunca mais eu estive por lá. Depois que meu pai faleceu também, aí não fui mais mesmo. Mas eles são uma família que estão em Zahli, que é no centro do Líbano, uma cidade totalmente turística, onde tem os melhores restaurantes do Líbano, estão em Zahli, em cima do rio Bardauni. Porque eles falam do rio Bardauni como se fosse um Amazonas e é um filete de água. E fica todo libanês conhece essa história, do que fala que a água vem tão gelada da montanha que você põe uma melancia, ela estoura a melancia, e tudo é o cacho de uva do tamanho de uma criança recém-nascida. Tem umas histórias maravilhosas que toda a comunidade conta a mesma coisa. E o meu pai, então, nesse trabalho todo, ele foi, o seu Antônio do lado ajudava a gente, dava uma força. E o filho do seu Antônio, o Armando, trabalhava numa agência de turismo lá em Santos, Sérgio, chamada Santos Turismo, que era do doutor Rui Ferreira Santos, que era um negro do Rotary, baixinho e careca. E aí o meu pai dava aula para o Armando. Meu pai falava francês fluente, inglês fluente, árabe fluente. Inclusive ele escrevia muitas cartas para o Líbano, recebia, porque ele era alfabetizado, fez faculdade e tudo no Líbano, né? E então ele dava aula para o Armando, que o Armando trabalhava na Santos Turismo e queria aprender francês. Ele falava um pouquinho de inglês, mas queria aprender francês. E meu pai ofereceu de fazer graciosamente para ele. E assim fez. Eu fui ouvindo o Armando contar as histórias da agência que ele trabalhava, como é que funcionava, ele perguntava as coisas, como é que eu falo isso para poder falar com o cliente que vai não sei para onde e tal. E eu, ouvindo, eu comecei a ficar encantado com aquilo, porque eu trabalhava na lojinha do meu pai. Eu fui criado lá dentro e fui trabalhar lá desde sempre, né? Então, eu pedi para o Armando, uma hora peguei fora do meu pai e falei, você não tem um lugar para trabalhar nessa sua empresa aí que você trabalha? Ele falou, você é louco, teu pai me mata se eu fizer isso. Eu falei, não, eu estou precisando sair daqui, abrir meu mundo, né? Eu queria, porque eu só vivia ali. E aí ele conseguiu um emprego de office boy, naquela época era office boy, né? Lá na Santos Turismo. Eu fiquei como office boy um mês e eu tinha tanto argumento que eu ia na delegacia em frente a Santos Turismo, ali na Avenida São Francisco, para fazer porte de arma, passaporte, visto de saída, que precisava de visto de saída, atestado de antecedentes, essas coisas todas, levava muito tempo. E eu comecei a conseguir com menos tempo, porque eu conversava com os funcionários, eu me entendia com eles e eles faziam para mim uma coisa um pouco mais rápida. Aí me puseram para dentro do escritório para poder fazer tudo e organizar. E aí eu comecei a aprender sobre turismo mesmo. O Armando me ensinava, tinha um outro chamado Adelino que também me ensinava e eu queria aprender mais. Já com... Isso eu tinha 13 anos, então eu entrei no turismo com 13 anos de idade. Com 14, eu já vinha para São Paulo todos os dias para fazer essa documentação, que em Santos levava um mês. Eu fazia para o Aldo Leone, na Gastura, imagina, que tinha lá Gastura. Lá. Levava um mês para tirar um passaporte, para tirar um visto de saída. Eu fazia em uma semana. Então, eu pegava os meus e pegava de outros para poder trazer. Você pegou também do Aldo, Melo também? Como? Do Aldo Melo, você também chegou a trabalhar? Né? Também. Então, nós tínhamos uma turma forte lá em Santos, que era bem atuante, e eu fazia todo esse trabalho e vinha para São Paulo todos os dias. Ia nas operadoras,
pegar voucher, pegar bilhete. Antigamente tinha que pegar voucher, bilhete, a bolsa de viagem, a etiqueta de bagagem. Né? Então eu voltava carregado com uma série de coisas. E aí comecei a frequentar as agências. Expresso brasileiro ou trem? Hã? Usava expresso brasileiro ou trem? Eu vinha de Cometa, de Expresso Brasileiro, às vezes de Expresso Zefira, aquele carro, desde que estivesse vazio, porque eu não podia dividir com mais ninguém. A hora que entrava no carro lá, ficava aqui, queriam pôr quatro mais o motorista, para mim não dava. Então, quando eu pegava um horário meio vazio, eu subia assim. Mas eu subia na Cometa, tinha um passe de todos os dias, né? E vinha na mesma poltrona, número um, para poder caber as pernas lá, o mesmo motorista e tal. Até tem uma passagem interessante, Sérgio. Eu sempre pegava ônibus de meio-dia e meia para vir para São Paulo. Trabalhava de manhã lá e vinha meio-dia e meia. E um dia uma cliente argentina demorou mais comigo e eu perdi o ônibus de meio-dia e meia, fui pegar um ônibus da uma hora da tarde. Aquele ônibus de meio-dia e meia, na subida da serra, com a serração fechada, e o motorista muito confiante, que eu conhecia a estrada toda, ele entrou atrás de um caminhão que parou. Um caminhão que se apavorou e parou, e ele entrou atrás do caminhão. O cara que estava na minha poltrona fez 14 operações para poder arrumar. O motorista morreu e tal. Teve, Deus me ajuda. Eu sempre falo que das minhas 7 vidas eu já gastei 8. Essa foi uma delas. Bem. E aí vinha para São Paulo e comecei a me relacionar com todo mundo. Eu sou meio tímido, mas eu comecei a me relacionar com todo mundo. Eu ia até na Estela Barros, que na época era Irmãos Copelo, chamava, para pegar viagem da Disneylândia, que ainda depois é que foi abrir a Disney World. Não existia, era só a Disneylândia. Né? E, então eu tinha relacionamento já com o Luiz Barros, com o Cláudio não, que o Cláudio entrou comigo quando eu entrei lá. Com o Luiz Barros e o pessoal todo. Uma turma forte que tinha lá. E aí eu voltei para Santos. Meu pai... surgiu uma oportunidade para mim. Nesse momento, você estava com 16 anos. Seu pai te emancipou para você abrir uma agência de viagem. Isso. Como eu tinha já experiência dos 13 aos 16... Eu fiz muita coisa. Para quem era dentro de um bairro, lá dentro da lojinha, eu saí e o mundo abriu para mim, explodiu para mim. Foi muito bom. E aí surgiu a oportunidade de abrir uma agência de turismo com dois outros sócios. E era para atender as viagens de Copa do Mundo e viagens do Pelé, dos jogadores que começaram a vir para o exterior e tal. Então, meu pai me emancipou com 16 anos e eu fiz a sociedade na Orbe Turismo, lá na Avenida São Francisco também. E continuei fazendo esse mesmo trabalho, porque o nosso diferencial diante do mercado era agilidade em tudo. A celeridade que a gente dava no atendimento e nos documentos que eram necessários de viagem e o nosso relacionamento com as operadoras, entendeu? Então, isso funcionou muito, foram... vários anos assim. Aí atendíamos o Pelé. Conta alguns causos desse atendimento para o Pelé. O Pelé, nós começamos a atender em 68, o Pelé. Eu tinha 16 anos. Foi até 75 atendendo o Pelé. Ele já era bicampeão. Um relacionamento muito bom. A nossa agência vivia cheia de jogadores, Zé Maria, Carlos Alberto. Todo mundo que ele atendia e tal, nós atendíamos todo mundo, fazendo documentação de todo mundo, da família de todo mundo, muitas coisas. Com o Pelé foi muita história. Né? Todas as viagens que ele fez para o exterior, eu que atendia na volta também para pegar dinheiro que ele recebia, para trocar dinheiro. O casamento dele, a viagem do casamento dele, tudo isso nós fizemos. Né? Tem alguma viagem mais curiosa do Pelé? O Pelé... uma vez eu fui com ele. Impressionante, né? Isso no meio da carreira lá. Eu fui com ele tirar o 39º passaporte dele na delegacia. E aí eu senti um pouco do que era
andar com ele na rua, né? Uma loucura, sempre foi assim. Né? E depois, quando ele foi para a Warner quis abrir o Cosmos lá para ele ensinar futebol. É só dar um break aqui, o Pelé encerrou a carreira na seleção, no Santos, é. No primeiro momento ele ia se aposentar, mas daí ele foi contratado pela Cosmos, que era uma empresa do grupo Warner. Antes disso... Nós fizemos várias Copas do Mundo e ele era o nosso garoto propaganda, praticamente, né? Tanto nós fazíamos grupos e tal para a Copa do Mundo. Não como é hoje, mas numa outra dimensão. E aí, quando ele foi para o Cosmos, a Warner quis mandar um avião para buscar ele, a família e a família do professor Júlio Mazet, que era o técnico dele, o instrutor dele e tudo. E ele negou, não quero, eu quero ir de voo regular, de primeira classe, pela Panam, tal, para Nova York, só para poder comprar com a gente. É. Então você imagina uma venda que nós fizemos enorme, essa última aí, deixou um bom dinheiro para a gente. E eu fiz o embarque dele, eu fui na casa dele. Ele humildemente colocou ele mesmo a mala no porta-mala, aquele jeito dele, nunca furou uma fila, nunca fez nada. E nós fomos para o aeroporto, a família dele nos mandamos num outro carro e eu fui com ele em outro carro. Era em Congonhas, Sérgio, tinha que parar em Congonhas. Congonhas voava para o Rio de Janeiro e lá pegava o voo internacional. Então, a gente mandou primeiro a família dele, para os jornalistas, os repórteres todos, correrem lá para a família dele. E correram lá para a família dele. E nós, aí, quando viram que ele não estava, ficaram alerta. Quando eu parei, vieram, mas veio com fúria. E eu estava com um paletó bem clarinho, quase branco. E eu segurei ele falou, me deu uma pasta, falou, segura isso aqui, vem comigo, que o negócio agora ficou ruim. Eu fui com ele e eu levei canetada nas costas, rasgaram meu paletó inteiro, para poder chegar nele e falar com ele. Aí depois ele parou lá, falou com o pessoal, mas a hora que acalmou um pouco, né? E aí ele embarcou e foi embora. Nós continuamos nosso relacionamento. Eu ainda atendi muitas viagens dele, da família dele. Quando foi o nascimento do filho do Lima, que é casado com a irmã da Rose, da esposa dele, toda a documentação da família inteira para ir para o México, que estava jogando no México. Tudo isso tem muita história com o Pelé e a convivência com ele, que é uma coisa... Apesar de conviver sempre, cada vez que você encontrava com ele, era uma aura. Tinha uma aura que... Eu arrepio até. Uma aura. Era impressionante. Você chegava perto dele e você... Ficava meio paralisado, né? Até para comer os figos que eu comia com ele, eu ficava meio paralisado. Ele ganhava muitas caixinhas de figo, aquelas antigas, que era feita de palha. Vinha três caixas de figo assim. Figo, como era antigamente. Não esse que tem hoje em dia. E aí, quando ele ganhava, ele me chamava, vem para cá. Aí eu ia para lá no quarto andar, que eu ficava no térreo, ele estava no quarto andar. Ia lá no quarto andar, fechava a porta e comia todo aquele figo junto. Conversando, ele é uma pessoa... Vai dizer que esse é um dos pratos era um dos pratos preferidos dele. O figo era a fruta preferida dele. E aí, ele sempre se manteve meio neutro, mas um homem muito religioso. A mãe dele, sempre devota de Nossa Senhora, abençoada sempre ele. Eu também sou devoto de Nossa Senhora, criado pelo meu pai. Meu pai é libanês, mas cristão maronita. E todos os cristãos maronitas idolatram Nossa Senhora, adoram Nossa Senhora. E nós tínhamos também essa conversa boa de rezar junto de vez em quando. Então, uma convivência muito boa, muito saudável. Eu tenho... Alguma história dessa época das Copas? Nas Copas, nós tivemos... Você começou na de 70? Você vê, na Copa de 70, Sérgio, nós chegamos a fretar um navio para acomodar as pessoas. E aí, mas quem bancou foi uma agência grande aqui de São Paulo. E mais o pessoal, até o Oremar estava no meio.
E aí deu problema na, na Copa de 70. 70 foi... Não sei, teve desvio de dinheiro, roubo. Eu sei que quebraram umas três agências, quebraram naquela ocasião. E nós ficamos ainda, nos salvamos um pouquinho lá. E depois teve 74, 78... A França foi... 74 foi a Alemanha. França foi qual? 78, né? Foi... Hã? França? Não. França foi que ano? Não, França... Não me lembro da França que eu fico nervoso. Eu sei, por isso que eu estou perguntando. Pelo amor de Deus. A França ainda foi, já foi aqui na IT, em 98. Eu não posso nem lembrar. Então eu vou voltar para a França. Quando nós vamos contar, lá na frente eu conto. O que aconteceu com a Orbe? Estava um sucesso enorme, de repente... Em 75, existia uma companheira chamada Braniff, que um cara chamado Calder pintava os aviões, era multicolorido, era bonito pra caramba, chamava um grande artista plástico, Braniff International. Um dos maiores artistas plásticos americanos, Calder. Uma coisa maravilhosa. E aí eles fizeram um fan trip para Honolulu, né? E depois nós íamos também visitar a base deles em Houston com um avião desmontado e tal. Então a gente pegou daqui, foi, ia São Paulo, Rio, Lima, Panamá, ia parando, né? Parando e tal. Até que chegou em Houston. Aí vimos o avião desmontado, aquela coisa toda. E nessa viagem, quem estava comigo era o Michel Tumanes, o Michelão. Então imagina, o Michelão era do meu tamanho. Então eram dois caras de um metro... Quem era mais alto? Ele era um pouquinho mais alto. O Michelão tinha 2 metros, eu tenho 1,98. Aí nós dois, imagina, uma farra, né? Lá no Texas todo mundo era mais ou menos do nosso tamanho, então ficava fácil. Aí nós compramos uma roupa de texano e chapéu, eu e o Michelão, e nós embarcamos assim para Honolulu. Né? Quando chegou lá, que tem as meninas que põem aquele colar de como é que chama? A flor. Da, de... Esqueci o nome da flor. Põe o colar nas pessoas que chegam, elas não alcançavam para poder... E nós ficamos de chapéu, porque deu, então dava 2,20. Aí ficou... Tiveram que arrumar um banquinho. Foi aquela brincadeira toda, foi muito, muito interessante. E o voo era muito complicado, fazia muitas escalas e tal. Acabaram por algum problema, vindo... Nós saímos um dia antes, chegamos um dia antes aqui em São Paulo. Eu peguei e nesse dia mesmo, eu fui direto para a Orbe, direto para o escritório. Fui trabalhar, fui lá ver como é que estavam as coisas e tal. Chego lá, esses meus dois sócios, nós tínhamos um mezanino. Esse mezanino estava coalhado de contrabando. Que isso? Eu não entendi nada, né? Aí ele disse, não, é umas coisas que a gente compra e tal, e revende. Mas como? Aqui é uma agência de turismo, não é? Aí eu fui descobrir que eles faziam contrabando, e contrabando com o nosso... quem pagava as passagens de quem ia buscar contrabando? Éramos nós. Eu estava no meio pagando hotel, dinheiro que estava tudo. Aí ele falou, não, você pode entrar no negócio de... Não, eu fui criado de outro jeito, não... O meu trabalho é esse aqui. Não, mas você pode participar. Eu digo, não. E eu quero tirar meu nome dessa sociedade, porque eu não quero sujar o nome do meu pai. O que meu pai me deixou foi um nome limpo. E eu não vou sujar o nome do meu pai. Bom, eu perdi... eu tinha 33%. Eu perdi, não me pagaram nada, que diz que estava com dívida, tá, não sei o quê... Eu assumi parte da minha parte da dívida até com a Oremar, que a gente comprava tudo na Oremar, e lá eles emitiam todas as pessoas que demandavam para Nova York. Oremar era do Tasso, né? Era o Tasso, o Carlos Alberto, o Fujita, toda essa turma lá em Santos. E eu até eu encontrei outro dia com o Carlos Alberto, ele falou, você foi um dos poucos que honrou a dívida que tinha. Eu paguei do meu bolso a minha parte
toda e que está com eles, né? Aí, nesse momento, então, em 75, que eu perdi completamente o chão, imagina, saí da sociedade e tal, eu achei que era um fim do mundo. Aquele era o meu mundo. Mas, aí, não. Vamos voltar ao Vale. Mas, antes disso, um pouco, você tinha entrado para a primeira faculdade de turismo do mundo. Foi. A Faculdade Morumbi. Então, vamos falar um pouquinho da faculdade. Vamos. Porque foi, ainda é do período da Orm, né? É. Você faz, como é que era? Foi. O que era... Como é que você chegou a fazer uma faculdade em São Paulo? Porque você morava em Santos. Morava em faculdade Santos, em São Paulo. Eu fiquei... Estava com 18 anos e queria... Falei, o que, que eu vou fazer? Que faculdade que eu vou fazer, né? E não achava nada, porque eu já vivia o mundo do turismo, adorava aquilo tudo. E falei, agora, o que, que eu vou fazer? Não achava alguma coisa específica, não existia nada. Aí eu tentei me matricular na Faculdade de Comunicações em Santos para fazer publicidade e propaganda, que era o que mais mexia com o público. Nisso, o professor Gabriel Mário Rodrigues, um maluco, beleza, dos bons, viu a necessidade de abrir um curso superior de turismo, inédito no mundo, e eu descobri isso. Isso foi em 1970, né? Final de 70. Eu vim para São Paulo, fui, era no Real Parque Morumbi, no meio da lama, uma bagunça lá. Eu me matriculei era e falei... Era um convento, não é isso? É, ali era um seminário de padres. E o irmão Antônio, ele fez a parte onde ele dava as aulas, o escritório dele e tal, e faltava construir a outra parte. O Gabriel percebeu... O Gabriel não tinha dinheiro, o Gabriel era funcionário do DNCOS, imagina. E ele percebeu essa possibilidade e ofereceu para o irmão Antônio de acabar de construir aquela parte do prédio e ele ficaria 5 anos usufruindo com as salas de aula. E depois ele doaria para o seminário. E assim foi, né? Assim foi feito e ele dependia daquela mensalidade que nós pagávamos. Pagava eu, Virgílio, Marisa, todo quando atrasava, a Renata, irmã dele, ficava louca, porque pendia daquele dinheirinho que entrava todo mês. E aí, então, começamos o curso em 71. Eu fazia à noite. Então, eu trabalhava em Santos até meio-dia, meio-dia e meia. Pegava o ônibus, vinha para São Paulo, trabalhava a tarde toda. No final do dia, eu pegava um ônibus na Praça das Bandeiras, ia até o Real Parque, parava lá embaixo, depois subia o resto a pé, com lama até o joelho, para chegar lá na faculdade. E nunca faltei um e olha, dia. Que o joelho dele é a cintura da maioria. Sérgio, e nunca faltei um dia. Está no livro do professor Gabriel, dizendo, o que morava mais longe, que tava mas era o mais interessado, nunca faltou um dia na faculdade. E gente que morava no Morumbi faltava, né? Então, teve essa passagem que ele colocou no livro. Aí fizemos de 71 a 74. Conta algumas coisas interessantes que aconteceram. Vocês fizeram um trabalho junto com a Secretaria de Turismo, que era o Caio Pompeu, várias, né? Várias, o que vocês fizeram? Trabalho. Conta algum. Inclusive com a Secretaria de Turismo lá de Santana de Parnaíba, que é onde hoje eu moro. Eu moro hoje. Nós fizemos em 72 um estudo da viabilidade da parte histórica, dos bandeirantes e tal. Fizemos uma teatralização, montamos gente que pudesse apresentar para o público que fosse visitar como é que era a situação toda dos bandeirantes. Então, foi feito um trabalho muito bonito. E também o Osmarzinho, o filho do Dr. Osmar, lá do Hotel Marambaia de Camboriú, o pai dele mandou ele estudar na faculdade. E então, nós conversando com ele, ele ficou animado e falou, vamos fazer um grupo para ir para Camboriú para dar aula de turismo. Então, nós fomos em 71, 72, 73 dar aula de turismo para o pessoal de ginásio lá em Camboriú. Santa Catarina
Eu tiro o chapéu para Santa Catarina, porque eles sempre tiveram mentalidade turística. Sempre quiseram se preparar para o turismo. Isso tudo que está dando certo lá não nasceu do nada. É, nós dávamos aula para as meninas de ginásio, imagina. Então já formou na cabeça de toda a população a importância do turismo. Para quem vai para Camboriú hoje em dia, naquela época tinha o Hotel Marambaia lá na ponta e o Hotel Fischer, um hotel de um alemão no meio da praia. Nada mais era aquilo. Não tinha Beto Carreiro, não tinha nada. Não tinha nada, não tinha nada. Né? Hoje é irreconhecível, não dá para você... Nessa época que você estava na faculdade, o secretário de turismo de São Paulo era o Caio Pompeu de Toledo, que tinha como adjunto o Caio Carvalho. É. E vocês fizeram, conta alguma ação que vocês fizeram junto com a Secretaria de Turismo de São Paulo. Então, o Caio atuava fortemente e se interessou pela faculdade, virou amigo do Gabriel, e nós fazíamos trabalhos de pesquisa, fazíamos um trabalho de campo. Vocês fizeram uma corrida, parece. Aqui... É? Teve uma corrida também? Corrida? Eu nem lembro mais, Sérgio, muita coisa. Foram muitas atividades que nós tivemos em conjunto e era novidade para todo mundo. Imagina, falar que você está fazendo uma faculdade de turismo. Paguei muito mico, muito cara bullying, né? Você vai aprender a fazer mal? Vou aprender a fazer mal. E nós fomos desenvolvendo dentro da faculdade vários estudos. E ficou maravilhoso. Nós deixamos um legado muito forte lá, tanto é que logo depois o professor Gabriel, com o Domingo Hernandes Penha e com o professor Mário Bene, que era uma turma da pesada que estava controlando ali, ele acabou fazendo um acordo com a faculdade AMB, aí virou a AMB Morumbi, que venceu o prazo, ele mudou lá para a Rua Casa do Ator. E dali virou o maior conglomerado de universidades e praticamente no Brasil e na América Latina. Né? Gabriel, um homem de muito valor, que morreu trabalhando e criando... Ele me falou, Sérgio, há mais de 20 anos atrás, sob EAD... Ele já tinha um plano todo do ensino à distância e ele queria aplicar nas comunidades, em tudo quanto é lugar. Um homem sempre um visionário, muito forte. Daqui a pouquinho nós vamos falar da academia, mas vamos falar disso agora. Por curiosidade, a Academia Brasileira de Eventos e Turismo, os seus dois primeiros homenageados que ganharam foram o Maris Guia e o professor Gabriel. Um ex-ministro de turismo e o fundador da Universidade AMB Morumbi. Mas os dois eram sócios na Anhanguera e que virou o que hoje é a maior universidade do Brasil. O Gabriel até morreu, era sócio, hoje está a filha dele. São sócios da maior universidade do Brasil. O grupo cripto que eles formaram. É o grupo cripto. Que virou o maior conglomerado de ensino do mundo. Exato. E são o Gabriel e o Márcio, que são os dois primeiros homenageados pela academia. Mas nós vamos falar da academia daqui a pouco. Mas agora eu queria falar da sua... Bom, você fechou a Orbe, estava acabando a faculdade, e aí você resolveu mudar para São Paulo. Você procurou um trabalho, né? E fiquei com dívida, né? Porque eu tinha que honrar o meu nome lá e fiquei com dívida. Aí eu vim procurar os lugares que eu frequentava. E um deles era a Estela Barros. Aí eu fui falar com o Luiz Barros e tal, eu falei, olha, aconteceu Luiz isso. Luiz é filho da Estela. O Luiz, que é o único que é filho da vovó. É da vovó. O Luiz Barros é o único que não tem mãe, ele tem a avó. A dona Estela... A dona Estela também me recebeu muito bem. E aí nós eu vendia muito para eles. Vendia muito. Viagens para Disneyland e tal. E aí ele me falou, olha, eu estou com um sócio novo que veio... Que o Luiz sempre não foi bom de administração, sabe? Ele fazia, vendia, operava, criava um monstro para criar, para fazer. Mas como administrador... Ruim. Aí entrou o Cláudio Abraão, que veio organizar toda a parte administrativa, financeira da empresa. E nesse momento cheguei eu. Aí ele me apresentou o Cláudio e tal, e falaram, olha, nós compramos uma loja
no shopping center de Ibirapuera. Eu falei, eu conhecia a galeria de lojas lá em Santos, né? Shopping center, o que que era? E nós estamos selecionando um gerente geral para poder tocar tudo lá. E você quer concorrer? Eu digo, claro, eu estou desempregado, eu nunca fui empregado, na verdade. Mas eu quero trabalhar, e eu me dou bem com vocês e tal, vamos lá. Fiz várias entrevistas, eles entrevistaram outras pessoas e tal, até que nós fechamos o acordo em dezembro de 1975, e eu mudei para São Paulo para fazer. O Cláudio me levou lá na obra do Shopping Ibirapuera, era só o esqueleto, não tinha nada. A loja que eles compraram tinha um tapume, ele falou, é daqui que você vai começar. Então, eu desenvolvi o projeto todo com eles, contratamos arquiteto para fazer uma coisa diferente. Eu já tinha visitado várias coisas em outras partes do mundo, eles também. Então, a gente colocou uma coisa muito, muito, muito para frente, muito, muito, muito adiantado para a época. E aí construímos a loja e eu tinha a formação de agência full service. Tinha de tudo. Eu vendia de tudo, turismo rodoviário, turismo marítimo, tudo. E eles tinham foco na Disney. O foco era a Disney. Naquela época, a Stella Bowers vendia 6 mil passageiros em julho para a Disney. Então, não dava tempo de pensar em mais nada. Até porque não era essa facilidade que é hoje, para você pegar e inscrever e acabou, nada. Tinha um trabalho muito grande de atendimento, tudo era amarrado. O financiamento, eram 8 vias de financiamento, com um avalista, e pega documento. Tudo era muito difícil. Então, levava tempo e eles então se ocupavam só de Disney. Eu falei, olha, eu queria abrir a nossa loja lá no Shopping Ibirapuera como uma agência para fazer tudo, porque nós vamos ficar aberto das 9 da manhã até 10 da noite. Sábado e domingo. Então, sábado e domingo era até 18 horas. Já tinha aberto domingo no comércio? Nós abríamos das 14 às 18 no domingo para atender uma pessoa, porque eu tinha passagem que tinha que atender. Aí, eu peguei e fiz contato com todo mundo, com a Panorama, com a Costa Cruzeiros, com a Carnival, todo mundo comecei, eles nunca tinham vendido navio. Aí eu pus para vender navio, que eu vendia bem navio, vendia as excursões rodoviárias, e aí eles se assustaram um pouco, falei, nada, você vai desistir disso depois, mas faz aí do seu jeito, faz aí, tá bom, mas depois você vai desistir, você vai ver que é só Disney mesmo e vamos vender para caramba aqui, imagina. Sérgio, quando chega em junho, nós ainda na obra, vem o depósito compulsório para a viagem ao exterior. 30% do valor da viagem, o governo, pau, tomou. Resultado de 6 mil passageiros previstos lá para julho, caiu para metade. Desistiram, né? E eu já preparado com as outras coisas. Peguei ainda, aí eu me animei mais, como eu conhecia todo mundo na rodoviária, que eu ia todo dia para a rodoviária, eu falei, eu vou colocar um ônibus para vender. Eu era louco. Aí eu fiz contato com a Cometa, com a Expresso Brasileiro, com todos eles, 4 companhias principais, até para o Nordeste, para o Sul e tudo. E falei, olha, você me dá o talão de bilhete de passagem de ônibus e eu te ligo. E pego qual é a disponibilidade da poltrona que tem. Então, naquele horário, eu emito e guardo o canhoto e tal, e a gente paga. Até eles entenderem essa mágica, levou um mês e meio. Consegui. Aí mandei fazer um luminoso, Cometa, Expresso Brasileiro e tal, para colocar. Nós tínhamos um mezanino também. Então, na faixa do mezanino, eu coloquei. Quando a Dona Estela entrou a primeira vez... Nós tínhamos uma loja quase ao lado da de vocês. Do lado era o Raul Sussbacher. E depois tinha a Cashbox, que era nossa. Também. Era então, tudo ali.
O Raul era meu vizinho ali, nós fizemos a obra. O Raul também tinha no Iguatemi, que a gente tinha... No Iguatemi nós, era na nossa frente. É. O Raul ficava na frente da nossa. É. Aí nós pegamos, peguei a... Coloquei lá, comenta e tal. A dona Estela, quando foi a primeira vez na loja, ela falou, menino, você quer me matar do coração? Por quê? Você põe meu nome junto com o negócio de ônibus. Aí que eu falei, dona Estela, eu sou criado na lojinha do papai. Deixa para mim que eu sei o que eu estou fazendo. Aí ela falou, mas como? Eu não estou entendendo o que você quer fazer. Eu falei, é muita sofisticação. Uma loja toda de vidro, nós tínhamos um piso iluminado por baixo com uma faixa de vidro iluminada por baixo, o cara, ninguém pisava naquilo, o vidro blindado que eu coloquei. Nós colocamos a primeira vez imagem de 1 metro por 1,20 metros na frente da loja com imagem de atração turística. Era um sanduíche de acrílico com uma foto que eu consegui um italiano maluco que fazia daquele tamanho. Era tudo. Aí então as pessoas passavam e ficavam, né? Nossa, eu vou gastar muito dinheiro aqui, não quero. Naquela época a gente era muito mais... experimentava mais do que hoje. Todo mundo fala que hoje experimenta... Por exemplo, na nossa loja do Iguatemi, era uma loja grande, onde hoje é a Gastern, nós pusemos o carpete todo branco e alto. As pessoas ficavam assustadas. Vou sujar o carpete. A gente, cada 2 meses, tinha que trocar o carpete, porque sujava mesmo. Mas fazia parte. Mas as pessoas olhavam, a loja era toda branca, com o carpete branco. Aí, Sérgio, eu usei todo o meu sangue libanês. Eu ia para o carro. Ninguém entrava na loja, cara. Aí eu falei, deixa a porta aberta. E peguei e coloquei uma coisa que quem criou foi o João de Simone, que é um take one. Coloquei na frente da loja com viagem rodoviária, com viagem marítima. Então as pessoas passavam, pegavam e tal, assim, meio tal. Aí eu ia para o cafezinho, no Café do Ponto, que tinha lá. Via um casal tomando café, eu dizia, vocês são casados ou é namorado? Olhava para mim, né? Aí eu falei, sabe por quê? Eu tenho umas coisas maravilhosas para mostrar para vocês. Você é meu convidado, vamos até lá. E eu levava até a loja e punha a pessoa sentada numa mesa daquela. E as meninas, a Cris Cintrão, imagina, a Cris Cintrão trabalhava comigo, atendendo, falando lá com o pessoal. Quem passava no corredor... via alguém dentro da loja e... eu também vou ver, né? E o negócio da passagem de ônibus, eu começava a falar, escuta, você viaja para o Rio, para Curitiba, tem alguém da família que viaja? Tem. Olha, eu atendo aqui, você compra aqui, aqui você vai comprar com ar-condicionado, recebe a passagem na hora, não precisa correr o risco de ir para a rodoviária, porque só vendia na rodoviária a passagem. Então, nós atendemos... todos os dias da semana, vendemos aqui, você recebe troco. Aqui eu falava, aqui você recebe troco. Que toda vez que você comprava passagem na rodoviária, nunca tinha troco, aí morria o troco lá. Né? Daí tinha que comer aquela coxinha engordurada ainda que tinha lá embaixo. E aí eu levava as pessoas dentro da loja. Peguei um cliente que comprou uma passagem para a cunhada dele, para Curitiba. E aí quando ele passava, eu segurava sempre e tal. Esse homem acabou comprando uma das viagens mais caras que tinha no Astlabaus, que era o Luau Havaiano. Eu vendi para ele e para a família um Luau Havaiano. Naquela época, foi um dinheirão, né? E assim ele falou para outro, e para outro, e para outro, para outro, e aí a loja pegou. Nós nunca ficamos no vermelho, apesar do depósito compulsório, porque tinha essa criatividade toda, desenvolvida lá. Bom, e agora eu quero que você me conte, vamos mudar quase de assunto. Como é que você descobriu o incentivo? Como é que foi? Que eu sei que foi nesse período mais ou menos. Então, aí, o que aconteceu? Eu abri a loja 9 da manhã para fechar 10 da noite. Não era mole. E eu tinha ideias de fazer coisas diferentes, porque eu já imaginava, naquela época, que emitir passagem e emitir um voucher ou vender uma excursão era tão elementar que qualquer um poderia fazer. E não existia computador, não existia nada. Não existia nada disso.
Mas eu já imagino, qualquer um pode fazer isso. Eu quero fazer alguma coisa em que a nossa criatividade possa extrapolar e fazer alguma coisa que não dá para ele comprar em qualquer lugar. Tem que comprar conosco. Aí eu falava para o Luiz vivia louco, coitado. Ele trabalhava 24 horas por dia lá. Falei, Luiz, faz uma coisa, eu mereço um pouco de atenção. Sai daí da Gabriel Monteiro da Silva, 5 da tarde, vem para cá. A gente toma café, faz um lanche, toma uma Coca-Cola, que ele adora tomar uma Coca-Cola, sorvete de chocolate e tal. E vamos conversar um pouco. Aí começamos a conversar. Ele tinha ideias maravilhosas. E ele atendia, já há uns 2, 3 anos, a General Motors em viagens especiais que eles faziam com os concessionários. Não chamava de incentivo, não, mas era relacionamento. Era de goodwill. A partir daí, a gente começou a montar um desenho de viagens diferenciadas e tal, desenhando como é que faria a reserva, como é que era o procedimento, como é que era o tipo de avião, como é que era o tipo de hotel, como é que era o tipo... Tudo isso a gente desenvolveu os modelinhos de como é que ia controlar tudo isso, como é que seria o treinamento de guias especializados nesse tipo de trabalho. Na época, chamou projetos especiais. E aí foi que onde nasceu realmente a viagem de incentivo, nasceu nesse momento, lá no Shopping Ibirapuera, nas reuniões que nós tínhamos até 10 da noite. Você conheceu o site antes ou depois disso? Quem? O site. O Sérgio? O site. Você conheceu antes ou depois disso? O site americano. Ah, o site americano? O site americano não existia. Então, você conhece... O site americano foi criado nessa época, Sérgio, mais ou menos em 76, 77. Mas assim, muito... Sabe o que era? Só para os caras que vendiam brinde, chaveirinho... É, não tinha. Tinha 1, 2 caras que faziam viagem lá no meio da site. Aí, em 78, nós fomos até a site e lá vimos... Tinha 3, 4 empresas de turismo e nós nos apresentamos, falamos e tal. Nos filiamos em 78 na Sociedade dos Executivos de Incentivo por Excelência e continuamos aí trabalhando. Todo ano nós tínhamos reuniões e tal, desenvolvendo... Muitos dos modelos que nós desenvolvemos aqui de controle para hotel, para companhia aérea, para ônibus, todo o esquema diferenciado de excursão, de qualquer coisa, foram aplicados durante muitos anos na site. Nós fizemos escola no mundo todo, praticamente a partir dali, que chegaram outros de outros países e começaram a aprender. Nós fomos fazer palestras sobre viagem de incentivo na Espanha, na França, em qualquer lugar, para poder ensinar como é que era o procedimento diferenciado da hotelaria, do atendimento todo, como é que tinha que ser. Né? E daí você, o Luiz, e aí vocês criaram a Incent House. Não, aí ainda demorou, porque então eu ia vender as viagens de incentivo nas empresas e falava, olha, é uma viagem para você premiar o seu funcionário, o seu distribuidor, o seu comerciante e tal. Aí fala, agora entendi. Você vai lá no Departamento de Recursos Humanos lá. Eu chegava lá e falava, olha, você, então dá o folheto que você tem, nós vamos colocar no mural e as pessoas compram. Falei, não é isso. É alguma coisa que vai ter um desafio para quem vende para vocês, para quem atende e tal. E ele vai ganhar uma viagem com tudo pago. É um incentivo. Ah, incentivo? Ah, então, aí mandava para o pessoal de finanças, porque entendiam que era incentivo fiscal. Aí voltava tudo, tinha que explicar tudo de novo. Foi um trabalho louco. É, alguns não te mandavam para o Grêmio. É, tudo. O Grêmio. É. Aí nós fomos na... A Pirelli foi uma que ela falou, eu faço uma campanha com os nossos distribuidores e tal, e fazemos a viagem, que é uma história que a gente tem na Itália, que a gente tem feito isso e tem dado certo. Aí eu falei, ótimo, então nós podemos fazer a viagem. Ele falou, mas quem vai fazer a mecânica, a pontuação, a motivação? Então eu falei, olha, essa parte eu não sei, eu sei fazer a viagem diferenciada. Foi aí que, evoluindo e apanhando muito nesse tempo todo,
Em 82, surgiu, nós fomos nomeados agência oficial da Olimpíada de Los Angeles. E ficou o Goofy, que era o Pateta, que era o personagem, o mascote, né? Nós tivemos uma reunião com o pessoal que produzia brindes e tal, e com o pessoal que tinha o licenciamento da marca, que era a Editora Abril, que tinha revista em quadrinhos e tal. Então, nós nos reunimos e falamos, olha, se alguém chegar para falar de Olimpíada e falar de fazer roupa, fazer alguma coisa e tal, vocês fazem. Se é só o licenciamento para usar a marca, a Editora Abril faz. E se for a viagem, nós fazemos. E nós podemos trabalhar em conjunto, os três juntos ou isolado, e atendemos as empresas. E aí começou, mas foi numa empresa de promoção que nós estávamos. Nisso, o pessoal começou a fazer assim, mas como é o negócio da viagem? Comecei a explicar como é que era a diferencial. Falou, pô, não, podemos fazer alguma coisa diferente. Vamos criar, então, um produto diferente e tal. Foi daí que surgiu a ideia de criar a Incentive House. O nome Incentive House fui eu que dei. Porque as Incentive Houses americanas, eu fiquei com aquilo na cabeça. Eu falei, então vai ser Incentive House. E nós criamos, então, a primeira, em 83, era uma sociedade da Estela Barros com o pessoal do Banco de Ideias, que era quem tinha a coisa. O Banco de Ideias, Luiz Carlos Marcondes de Campos. E aí, a Editora Abril entrou com o licenciamento e tal, para fazer, era só o Goofy que eles tinham naquela ocasião. Abril estava o Gilmar e o Amaury. Quem sentou na mesa para falar da Editora Abril foi o Efraim Kapuski, que era o diretor, e o homem de venda dele, que captava negócio, que era o Gilmar Pinto Caldeira. Né? O Amaury tinha o quê? O Amaury, coincidentemente... Irmão do Gilmar? O Amaury trabalhava no Banco de Ideias. Ele, sabe essas placas de estádio no Rio de Janeiro? O Amaury vendia e fazia contratos para vender isso lá. E eu saí da Estela Barros e ocupei uma mesinha lá no Banco de Ideias para criar a parte da Incentive House. Era ali perto da Angélica? Era na Faria Lima. Ah, entendi. Aí eu sentei ali e na sexta-feira apareceu o Amaury e falou, tal, eu posso ocupar minha mesa? Eu falei, não, essa aqui é a minha mesa. Não, é que eu fico a semana toda fora e essa aqui é a mesa dos vendedores de papai. Eu falei, não, senta aqui junto e tal. Aí ele ficou junto, do lado. E eu comecei a atender e falar de viagem, falar das ideias, falar não sei o que. Ele começou a ficar encantado com aquilo. Ele falou, nossa, que coisa legal isso aí. Eu falei, então, você é bom vendedor, por que você não vem com a gente? Não, eu quero que eu fale. É, rapaz, largou aquilo e ficou comigo o Amaury. Aí nós pegamos o Luiz Barros, conseguiu convencer a GM a fazer uma campanha diferenciada, né? Com esse aspecto todo mercadológico que a gente propunha. Essa campanha, se não me engano, ganhou prêmios mundiais. É o Shogun que você vai falar? É. Posso falar do Shogun? Fala, amor. Como não falar do Shogun? O Shogun... Aí determinou-se que a viagem da GM aquele ano ia ser para o Japão. Ela falou, precisamos criar, então, alguma coisa relativa ao Japão. Então, é tudo novo, né? Pego eu e o Amaury e fomos para a Liberdade. Passamos uma semana no Barro da Liberdade, ouvindo história, conhecendo as pessoas e tal, e buscando link que pudesse caber na nossa campanha que nós estávamos prevendo. E aí surgiu o Shogun, que é o conceito era... Tinha o Império Japonês, que no caso seria a GM... É? Depois tinha os homens de confiança do imperador, ele dava uma área para a pessoa explorar, que era o Shogun.
O Shogun era o dono da concessionária, que foi a ligação que foi feita. E depois tinha os samurais, que eram os vendedores e gerentes das concessionárias. E aí nós fizemos um trabalho todo em cima disso e ficou com uma criatividade. Nós que fizemos o Manequineco, que é aquele gatinho da sorte, fizemos o Darumá, fizemos o primeiro kit de sushi sashimi, que foi desenvolvido para a pessoa poder fazer na casa dela. Foi uma criação imensa. Nós inscrevemos o Shogun depois, Sérgio, e o Shogun ganhou 11 prêmios internacionais de criatividade. Então, foi a primeira aqui, e nós saímos com 440 passageiros num voo fretado para o Japão. E foi a primeira vez que se utilizou encosto de cabeça logotipado e material de avião de bordo. Primeira vez no Brasil ou no mundo? No Brasil. Eu coloquei a bordo. A Varig não permitiu colocar naquela época, falando que não pode pôr marca. Não, mas o avião é meu, eu posso pôr o que eu quiser. Eu fui para o Rio e coloquei na marra dentro do avião e assim decolamos com essa marca do Shogun dentro do voo. Bom, eu me lembro das suas histórias. Uma das características de quem trabalha com viagem científica como você é o perfeccionismo. Eu lembro que a gente viajava para fazer alguma visita técnica e a pessoa de agência de viagem, ele está muito mais preocupado com a parte de lazer, com algumas coisas mas menos importantes. O pessoal que organiza congresso, ele está preocupado com tomada. E você estava preocupado, e você ficava passando a mão em cima do armário para ver se estava limpo. Ainda mais com a sua altura, né? Mas detalhe. Eu lembro que você me contou um caso, eu queria que você me comentasse, de você estava, salvo engano, foi na Alemanha, Kempinski, se não me engano, e você chegou no evento para uma determinada marca, você vai provavelmente lembrar qual é, e quando você estava olhando, subindo a escada, você viu que tinha um enorme banner de um concorrente. Ah, comenta esse caso para gente. Isso foi. Sérgio, detalhe, o importante no incentivo são os detalhes. O diferencial da viagem são os detalhes. Que qualquer um pode comprar uma viagem, mas com aquele número de detalhes e personalização que a gente coloca, ele não consegue comprar. Por isso que virou o slogan, né? É uma viagem que você não consegue comprar. Tem que conquistar. Né? E aí, a gente selecionava tudo. Pelo perfil socioeconômico, cultural do grupo. Tinha que ter muita sensibilidade para fazer isso e tal. Grupos muito diferentes, a personalidade diferente, como da GM, da Philips. Da Philips nós fizemos várias viagens com todas o time dos maiores distribuidores do Brasil. Né? Nós chegamos numa viagem a ter 95% da força de venda de eletroeletrônico no Brasil na viagem. Né? E aí nós estávamos nessa viagem lá na Suíça, que foi. Aí tinha um jantar de boas-vindas. E era num salão aqui ao lado. Tinha uma escadaria e tal. Aí preparamos tudo e tal, papá, tudo beleza. Na hora que eu fui antes, claro, sempre tem que chegar antes para dar uma olhada. No fim da escada, era Philips a nossa viagem. No fim da escada tinha uma faixa da Sony. Falei, cara, louco, que negócio é isso aqui do Sony? Não pode, nós estamos com o jantar da Philips aqui, com os passageiros todos, 300 e poucas pessoas. Não, é que amanhã de manhã vai ter uma convenção da Sony aqui e nós já estamos instalando. Eu falei, pá, dá a escada aí que eu vou tirar. Né? Não vai colocar agora. Então, tem coisa que você tem que estar muito atento. Imagina chegarem todos os convidados, todos os participantes de Philips e dar de cara com alguma coisa da Sony lá. Né? Eu não sei se foi com você. A gente conhece tantos casos de incentivo que às vezes eu não sei exatamente se foi com você, mas tem um caso que mostra como é importante você, inclusive, um dos aspectos importantes no incentivo é conhecer o viajante. Então, tem um caso que aconteceu com uma viagem de incentivo que foi para Miami e que eram os maiores
como é que chama? Empresas de caminhão. Dealer de caminhão. Caminhão. Que, o cara que tinha 50 caminhões, 100 caminhões. Então, um cara muito rico, muito poderoso. E foram para Miami. Ficaram num dos melhores hotéis de Miami. Miami. Então, foi com você essa história, não? Não. Então, e aí o que acontece? O cara chega. Primeiro que eles já foram com as esposas. Que normalmente, o cara é um caminhoneiro que ficou rico. E a esposa nem sempre acompanhou culturalmente ele. Isso aconteceu muito, Sérgio. Aí o cara chega... Esse cara fica com medo até de pisar, que aquele tapete dessa altura do hotel, ele fica com medo de pisar, ficava andando pelas beiradas do hotel. Ah, essa foi com um grupo da Moore que eu fiz. É. Foi em Orlando. Eu estava no hotel em Miami, nós íamos para Miami. Aí o meu hotel de Miami era aquele, bem na Praça Central. Aí me ligaram, da Moore Formulários. Me ligaram lá em Orlando, falaram, olha e tal, vai ter uma corrida aqui e vai passar na nossa porta. E nós estamos estourados de gente querendo se alojar aqui no nosso hotel. Falei, mas eu estou com o hotel reservado para o meu grupo e tal. Não, é o seguinte, eu te dou o Fontainebleau, Hilton, nós pagamos a diferença, só que vai compensar para a gente e tal. Eu chego no jantar e digo, gente, vocês estão se comportando tão bem aqui em Orlando, que em Miami nós vamos para o Hotel Fontainebleau Hilton, que ficou Frank Sinatra, que ficou não sei o quê, uma história toda. Aí, Sérgio, quando chegaram, eram todos vendedores de papel de formulário contínuo. Um deles era o Henrique, que fundou o Franz Café depois, né? Essa turma toda, mas gente muito simples. Então, quando chegou no Fontainebleau, ficou todo mundo assustado. Aí tinha a sala com aquele tapetão no meio, um carpete maravilhoso, e em volta de mármore. Eles só andavam pelo mármore, assim, em volta. Ninguém pisava no tapete. Então, uma coisa que poderia e aí, ser... Vocês foram jantar. Era inadequado. Não, depois vocês foram jantar. No jantar também, né? E daí o jantar chegou lá, era aquele jantar super chique, comidinha, né? E eles não... Quando acabou o jantar, eles ficaram... Eu quero comer. Você teve que levar para um fogo de chão de lá. Então, à noite você teve que mudar toda a programação do outro dia. Tem que estudar o perfil socioeconômico cultural das pessoas e saber também quanto é a renda dele. Porque às vezes você pode agredir o participante. Você dá uma coisa que é fora da realidade dele totalmente, ele fala, caramba, né? Não foi pensado para ele. Então tem que pensar no público, que o perfil que você vai atender. E às vezes não só dele, como da família também. Né? Sérgio, na GM, no começo, a maioria dos nossos passageiros tinham a unha com graxa. Por quê? Eram homens que trabalhavam em mecânica, em reparo de carros, e foram desenvolvendo, abriram uma concessionária e ficaram milionários. Mas tinham costumes muito simples. Tinha gente, Sérgio, que não sabia comer com um talher. Então você tem que ter sensibilidade para não agredir a pessoa e fazer direitinho, brincar. Se deixar, nós dois aqui vamos ficar com esse papo, porque a gente se conhece há tanto tempo, conhece tanta coisa. Mas vamos lá. Eu quero dar um break aqui agora, que eu queria agora que você falasse um pouco da Raquel e dos seus filhos. Como que você conheceu a Raquel? Como é que... Conta um pouquinho. Aí tem que voltar lá no Shopping Ibirapuera. Então, eu cheguei no Shopping Ibirapuera. Imagina, meu pai... Quando eu vim para São Paulo, ele me deu um abridor de lata e umas latas para eu poder comer alguma coisa, entendeu? Porque eu fui para Estela Barros ganhando 3 mil cruzeiros e eu arrumei uma pensão a 4 quarteirões do shopping que eu pagava 3 mil cruzeiros para dormir. Não sobrava um centavo para fazer nada. Né? E, então eu trazia... conservas em lata, trazia bolachinha para poder levar a vida. Nisso, bom, depois tive um problema sério nesse lugar que eu ficava. Tem umas coisas, eu vou contar.
é uma das coisas mais degradantes que eu sofri na vida e que me marcou bastante, mas depois superamos tudo. Eu ocupava um quarto úmido, que tinha um banheiro dentro, um chuveiro, e eu ficava o dia todo no shopping, fazendo a obra, e atendia, ajudava o Raul Susbacher na obra dele, esse pessoal das lojas que são famosas hoje aí, que não tinham nenhuma loja em shopping, eu ajudava, recebia quem ia entregar mercadoria, quem ia fazer orçamento e tal, papai ficava lá. E aí teve um dia que estavam raspando o forro de gesso e eu passei mal. Aí o cara falou, ah, vai embora, vai deitar, toma um banho, vai deitar. E eu fui para essa pensão que eu morava. Cheguei lá, o meu quarto estava ocupado. A minha mulher, essa mulher que alugava para mim, com a minha roupa lá dentro, com tudo lá dentro, ela alugava para casais usarem o quarto à tarde, que eu não estaria lá. Foi, caiu o meu mundo, né? Desabou meu mundo. Foi uma loucura aquilo. Eu recolhi tudo, e as minhas coisas, e fui embora e tive que apelar, pedir para o meu tio Bolinha, o Edson Bolinha Cury, irmão da minha mãe. Aí eu liguei para ele chorando, falando, ele falou, vem para cá. Ele morava lá na rua Itambé, num apartamento de andar inteiro, tal, um por andar. Vem para cá. Me deu um quarto lá e eu fiquei lá com ele. Até acabar a obra. Para quem é de fora, quem não conhece bem, Itambé, eu fiquei no bairro de Genópolis, é a rua onde fica o Colégio Mackenzie, em São Paulo. É, em frente ao Colégio Mackenzie. Uma rua muito boa, no bairro de Genópolis. Aí, bom, acabamos a obra, inaugurou a loja e tal, e eu me arrumava todo, eu era novo, imagina. Em 76 eu tinha 24 anos, 23, 24 anos. Aí eu andava o shopping todo, falava com todo mundo, buscando gente. O Raul Susbacher e mais o seu Antônio criaram o Clube dos Diretores Logistas do Shopping Ibirapuera. Associação dos Logistas do Shopping Ibirapuera. Ele já tinha criado do Iguatemi. Ele já tinha feito no Iguatemi. Porque o Iguatemi foi em 66 e o Ibirapuera em 76, 10 anos depois. No meio acho que teve o Eldorado. No Eldorado veio depois. Veio depois. E aí o Raul criou a Associação dos Lojistas e eu entrei também para participar de entidade, é comigo mesmo, né? Entrei com ele e tal, a turma toda trabalhando, e tinha o Antônio, que era um dos sócios da L, Troazelli, uma loja de moda feminina e tal. Ia ter uma reunião e eu queria combinar um negócio com o Antônio. Fui lá na Troazelli, quando eu entro, vejo uma morena maravilhosa e tal. Aí eu parei e falei, nossa, Tônio, o que é isso aqui? Na frente dela lá ficou vermelho, não sabia onde se enfiava. Era a Raquel. Aí eu falei, que é isso, rapaz? Você não fala nada. Aqui, ela tinha acabado de entrar um mês antes e estava gerenciando a loja. E ela, toda elegante, porque roupa que chegava, a Raquel vestia, vendia tudo. Ela tem corpo de manequim até hoje, né? E aí eu falei, ela ficou vermelha num canto, aí ele falou assim, você não mexe com essa menina não, que você é muito sem vergonha para mexer com ela, ela é uma menina de família. E aí ficamos... Bom, não cheguei, porque eu era bonitão. Aí tinha um monte de mulher que dava bola. Ela não deu bola, me pegou. Né? Aquela ideia do esquema, né, Sérgio? Não deu bola, pegou. Se fez difícil, era difícil. Aí, conhecendo ela, ela era difícil. Tanto é que eu peguei... Aí começamos a namorar e tal. Ela tinha um noivo que fazia faculdade de medicina. E fora, ele vinha só no final de semana. Aí, durante a semana, paga o negócio todo, até que chegou o aniversário dela, 6 de dezembro. Aí, a mãe dela falou assim, você tem que decidir com quem você quer ficar. Porque vai vir o Beto, que era o quase noivo dela, e o Ibrahim, com quem você... Não vou receber os dois aqui em casa para o seu aniversário.
Foi aí que ela optou de ficar comigo. Aí deu... Ficamos noivos e tal, aquela coisa toda. Mas faltava um dia para completar um ano. Eu comecei a namorar com ela dia 15 de outubro de 77. Dia 14 de outubro de 78, um dia para fazer um ano, casei com ela. Estamos há 46 anos casados. Agora, em outubro, faz 46 anos de casamento e 47 de namoro. E aí mudou a minha vida toda, né? Eu acabei comprando um apartamento de 53 metros quadrados, financiado em 24 anos. Onde? Na Barra Funda. E mudei para lá e comecei a arrumar as coisas e tal. Aí falei para ela, vamos acabar casando. Casamos e o Edinho, meu filho, nasceu lá, nesse apartamento da Barra Funda. E a Raquel trabalhou ainda com moda e tal. Depois parou, porque tem o Edinho, depois veio a Érica e tal. Eu falei, olha, é melhor criar bem as crianças, depois você volta. Aí quando ela voltou... Já foi quando eu saí da Estela Barros e montamos a IT lá em Alphaville, que ela é minha sócia desde 1991. Ela é minha diretora financeira. E vou te confessar outra coisa, Sérgio, aqui de público também. Se não fosse a Raquel cuidando da parte financeira, do jeito que ela é, do jeito que ela cuida de tudo com o maior carinho, eu não teria nada, porque eu sou mão aberta, não me controlo, não sou ligado em dinheiro. Você falou do Luiz e você é igual, então. E a Raquel, então, eu vendia, operava, acompanhava. Eu fazia 20 a 25 viagens por ano para o exterior. Era uma loucura, eu não vi meus filhos crescerem, nada. Ela ainda cuidava dos filhos, cuidava de tudo, criou a família toda. E eu, tudo que ganhava, ela cuidava. Eu não sabia nada. Eu só queria ter minha conta pequena paga e acabou. E ela que ajudou a fazer o nosso patrimônio e tal. E nós estamos juntos até hoje. Aí é uma coisa que a gente vê. O turismo, a impressão que eu tenho é que ele dava muito mais dinheiro do que dá hoje. A gente vê aqueles empresários que souberam administrar daquela época, têm hoje um patrimônio muito bom. Conseguiram fazer um trabalho. E hoje, eu tenho a impressão, uma pessoa que começar hoje, como você começou, teria muito mais dificuldade para construir um patrimônio como você construiu. Por que essa diferença? Você consegue observar essa diferença? Uma coisa que você falou aí antes, que é fundamental, conhecer o público. Eu fiz, via Estela Barros, no Incentive House, 46 viagens para a GM. Eu conhecia o público de dealers, de revendedores, de concessionários e o pessoal de autopeças. É um público diferente, totalmente diferente um do outro. Mas você conhecia, esse cara vai ganhar todo ano. Então, quando eu ia bolar alguma coisa no detalhe, escolher um cardápio, uma atração que vai ser feita e tal, eu falava assim, o Sérgio vai, ele vai gostar. Eu já sabia, pelo menos 80, 90% do público... Era o mesmo, porque o cara que conquista uma viagem de incentivo, ele não quer perder a outra. E se ele perder, a esposa fica brava com ele? Se ele perder, ele fica desmoralizado com todo mundo. Porque tem aquelas reuniões de jantares e tal, que ficam os casais, e fala assim, e onde que vai ser o ano que vem? Ah, o ano que vem vai ser Cancún. Ah, nós vamos juntos, nós vamos lá para Cancún juntos e tal. Então, tem um comprometimento dos participantes... E um fica, depois faz amizade, se falam e tal. Então, ele não pode perder a outra viagem. Isso, para nós, era bárbaro. Então, a gente negociava os valores de acordo com o budget que a empresa ia conquistar com a superação de metas, ou que ele ia tirar aquele percentual para pagar a viagem, a gente controlava e dava para ganhar dinheiro. Porque as companhias aéreas pagavam, eu peguei época de receber 15% de comissão na companhia aérea. Aí vinha para 12, depois veio para 10, depois veio para 9, depois veio para 100, depois veio para 0.
Né? Então, como é que pode? Como é que você trabalha? Então, nós chegamos a ganhar dinheiro bom fazendo grupos. Eu peguei o grupo... Eu fiz um grupo da Taporué. Vocês enriqueciam as companhias aéreas, que te permitiam enriquecer também. Mas vocês enriqueciam a companhia aérea. É. Eu fiz um grupo da Taporué com 2,000 mulheres. Eu fretei 8 aviões para levar. Tem que dar dinheiro, entendeu? Não tem como. Mas trabalhando dia e noite, nunca paramos. E muita criatividade. Às vezes, Sérgio, chegava a ganhar dinheiro mais nos gifts que colocava no apartamento do que com uma comissão até do hotel. É? Na Copa do Mundo de 94, eu ganhei mais dinheiro com os brindes que foram colocados suplementares durante a viagem do que com transporte, do que com comida, com tudo. Né? Por quê? Porque nós fazíamos aquela... 94 foi onde? A viagem de inspeção. 94 foi onde? Foi em Los Angeles, em São Francisco. Nós fizemos a viagem de inspeção, levamos o diretor, os diretores e tal. Aí o nosso operador falava, olha, aqui nesse lugar tem esse copo aqui que é servido e tal. Ai, que bonito, lindo. Dá para comprar um para cada um? Dá para comprar. Aí, mas não sei o quê. Então, eram brindes um em cima do outro, que tinha verba naquela época. Porque vendiam, e a superação das metas nas empresas era expressivo. Eles também estavam ganhando muito dinheiro, né? Então, e no caso aí, era banco, era o Bamerindus. E tinha muito dinheiro. E nós conseguimos fazer grupos expressivos. Eu fiz para o Bamerindus a campanha de PPR, de Programa de Pagamento de Superação, de 6 viagens no ano, para diversos públicos, pessoal de seguros, o pessoal de captação, o outro. Cada um tinha o seu grupo, né? E você sabe que houve um crescimento muito grande do nível das pessoas, né? Nós sempre tivemos gente muito simples em tudo, que não tinha... Naquela época, Sérgio, o fazia uma pesquisa, o cara falar que queria uma viagem, qual é o teu sonho? É fazer uma viagem? Era 19º lugar. Tinha na frente comprar uma casa, comprar um carro, comprar não sei o quê, comprar uma geladeira, comprar uma televisão, comprar... Lá em 19º tinha viagem. E nós fizemos isso aqui. Quando fala, olha, se você atingir essa meta, superar isso aqui e tal, você vai poder ir, você e a tua mulher, para tal lugar com tudo pago. Mexeu na cabeça de todo mundo. Aí aquele que ganhava uma vez, nós trabalhamos com a mulher dele, assim, ó, o ano que vem vai ter outra, você tem que deixar ele trabalhar e superar a meta. E assim as empresas cresceram de uma forma exponencial naquela época, e nós ganhávamos dinheiro. E trabalhava com tudo aberto, não tinha essa concorrência que é hoje, predatória. Hoje, quando chamam para uma campanha de incentivo, chamam 10 para concorrer. Aí quem olha? Olha só a linha do valor. O que está implícito? Nada. Vai se discutir depois. Quem ganhou? Aí pega quem ganhou. Aconteceu comigo. Ganhei uma concorrência, chega na hora, fala, agora vamos fazer o contrato, então precisa pagar as reservas e tal. Ela fala, não, pagar não. Nós vamos pagar... Depois, 90 dias depois da volta do grupo. Como? Daqui a 6 meses. Ah, você banca tudo e nós pagamos depois. Eu falei, eu não sou banco, não sou financeiro, sou uma empresa de viagem de incentivo, um operador. Eu não vou financiar ninguém, você paga o serviço. Eu não estou te vendendo matéria-prima para você produzir alguma coisa, que você tem prazo de pagamento com quem te fornece matéria-prima. O nosso é outro. Aí... Começou a acontecer isso, eu dei uma maneirada, só trabalhava... Eu trabalho hoje ainda com empresas que a gente trabalha aberto. Eu pego o break, está aqui aberto, está aqui o nosso honorário, está aqui tal, bonitinho. Entrar em concorrência predatória, sinto muito, não tenho mais idade para isso. Com tudo isso que vocês já ouviram o Ibrahim comentar, ele ainda tem muito mais. E agora vamos ter que ser um pouquinho mais rápido, que nós já estamos com 1h20 de programa. Ele criou produtos e serviços extremamente inovadores, como São Paulo, Saúde São Paulo, a Voucher Incentive Resort,
ETC, Education, Training, Career, e o Championship, entre outros. Então, eu gostaria que você falasse rapidamente de cada um desses quatro produtos que você criou. Ah, Sérgio, de acordo com onde sentia a necessidade do público, você vai criando... Eu faço parte do Convention Bureau há muitos anos. Aí, em 99, teve uma reunião, num sábado de manhã, para ver como é que nós poderíamos aumentar a permanência em São Paulo. Aquele que vem para uma feira e tal, como é que poderia ocupar mais o hotel? Aí eu bolei o Saúde São Paulo. O mote era, poxa, você vem para se atualizar numa feira, aprender coisas novas para a tua empresa, desenvolver, comprar produtos novos e tal, e você, que é a máquina principal, que é a força da empresa, como é que você está se cuidando? Então, você vai ter uma feira, que nem foi agora a APAS, na segunda-feira, né? Você vem na sexta-feira para São Paulo, traz um acompanhante, a sua esposa, o seu marido, o que for. Nós vamos fazer antes eu mandar para ele para fazer uma anamnese. Anamnese é um levantamento da vida de saúde dele, do estado de saúde dele. Mandava para um laboratório, falava, ele vai precisar fazer esses exames aqui e tal, e já tinha uma preparação para fazer os exames. Então, na sexta-feira à noite, fazia já aquela dieta, no sábado fazia os exames, e já a partir da hora do almoço, já estava livre. Então, tinha o Bravo São Paulo, que a gente criou, que era para fazer o Bravo de ver espetáculo em São Paulo. Então, era para ele trazer a esposa, fazia o exame de saúde para cuidar da vida dele, à tarde já podia fazer algum passeio, à noite ia numa peça de teatro, num show e tal. No domingo, aquelas atividades de São Paulo, com Praça da República, com o que fosse, para passear. E na segunda-feira ele chegava no evento, livre, leve e solto, bem disposto a ouvir tudo que tinham para falar para ele. Não é chegar esbaforido no aeroporto e corre direto para o evento, chega lá, não está entendendo nada. O aproveitamento é muito menor. Então, nós tínhamos esse trabalho no Saúde São Paulo, que era para ele respeitar a saúde dele e se cuidar também. Tive problemas, hotelaria, ninguém queria fazer um apartamento para alguém com cuidados especiais. Falei, precisa de ter um apartamento, pelo menos um apartamento, para alguém que precise de cuidados especiais. Aí falou, ah, você vem aqui na reunião do conselho e fala que você quer fazer um apartamento para ficar fechado o ano inteiro. Falei, é claro, tudo bem. O restaurante também, não queria fazer dieta nenhuma, porque era tudo terceirizado. E aí foi, aí no final, as clínicas de check-up falavam, não dá para trazer durante a semana. Por quê? Porque nós temos o time todo, um sábado é só um plantão. Eu falei, mas é isso que eu quero fazer, é aumentar o teu movimento no sábado. Você vai ocupar as máquinas que estão aí no sábado. Ah, não, mas aí tem que pôr gente e tal. E eu fiquei 2 anos malhando para poder convencer o pessoal a aceitar esse tipo de ideia. O outro era as companhias aéreas também, que não entenderam, porque se você, por um motivo qualquer, tiver que voltar deitado num voo, sabe quantas poltronas são cobrado? 7 poltronas são cobradas. Falei, não, o cara não escolheu voltar deitado. Tem que ter uma coisa de bom senso, que cobre 2 poltronas, seja. Mas não, 7. Não. Se ele marcou a viagem e teve que ficar mais 2, 3 dias para fazer um exame, alguma coisa, remarcar a volta, tem que deixar sem multa. Ninguém queria entender e tal, demorou também quase 3 anos para poder pegar esse belo. Aconteceu a mesma coisa com o Saúde, com o programa de saúde que nós tivemos depois, né? Você está falando aqui, e o que, que era esse, o voucher de St. Hall Resort? Então, o voucher, porque tem um problema nas equipes de vendas, que a gente lidava com o dono, com o gerente de vendas e tal, e tinha o vendedor, o balconista, que o negócio dele não era ganhar uma viagem dessa em grupo e tal, também você não podia tirar essa força de vendas.
Então a gente pegou o Voucher Incentive Resort, que eram os resorts escolhidos por nós com uma distância de até 100 quilômetros da base dele. Então ele podia pegar o carrinho dele no final de semana e ir com a família e tal e desfrutar. Era um incentivo em que ele ganhava aquela viagem, mas não tinha problema para ele, era com tudo incluído, com all inclusive e tal. Então foi, vendeu bem. Depois eu peguei o sonho de viagem nesse mesmo esquema, Sérgio, para vendedores. Esse sonho de viagem nasceu por causa da Lacta, que era o sonho de valsa e era uma campanha de Páscoa que nós fizemos para aumentar a venda na Páscoa. Então tudo expositor, vendedor, repositor, todo esse pessoal que conquistava. Então nós fizemos também aí com um valor e ele escolhia para onde queria ir. Foi criado assim. Bom, em 2006, você entrou para a Ambro. Você falou que sempre gostou de associações, então aí, uma associação, Ambro, você já citou que você foi do Convention Bureau, então, da Ambro. E lá vocês criaram o Covia. Como foi? Então, aí, o problema para as empresas entenderem era muito forte, né? Ninguém... Para entender, eu tenho, a minha agência de publicidade é fulano, eu faço campanha com o Cicrano, você tem que falar com ele e tal. Aí eu, perdão, falei, onde é que está concentrado a maior parte desse pessoal? Na Ampro, na Associação de Marketing Promocional, que foi criada pelo João de Simone, um dos criadores, o João de Simone. E naquela ocasião estava lá o PX, que era o presidente, e a Elza Tsumori estava lá. Aí eu cheguei com eles e falei, olha, eu queria fazer uma aproximação com esse pessoal do marketing promocional. Porque todas as campanhas, ganhe um carro, ganhe uma bicicleta, ganhe um televisor, ganhe não sei o quê, ganhe barra de ouro. Eu falei, por que não dá viagem? Viagem é muito complicado. Como é que eu vou fazer? Viagem e tal. Digo, nós temos a solução. Eu quero ensinar para vocês como é que pode utilizar a viagem na premiação. Eu estipulo o valor. Se você quer um valor, porque tem que ter um valor do prêmio que vai ser dado, que era o caso, um carro, custa tanto. Então eu falei, eu vou fixar o valor para você dar a viagem. E a motivação vai ser muito maior, porque em vez de você trabalhar mostrando a foto do carro o tempo todo, você vai mostrar cenários, onde ele vai viajar, despertar interesse. E todos os estudos internacionais e nacionais mostram que uma viagem tem 12 vezes mais recall do que, por exemplo, um carro. Não, o recall é... Até hoje eu encontro com gente que viajou há 20, 30 anos. Lembra lá e tal. Lembra. Fica a vida inteira, né? Então, eu coloquei isso e propus, então, para a Ampro. Eles estavam querendo também ampliar, aí a Elza, e criamos um comitê das operadoras de viagem de incentivo. Aí eu convidei, além da minha empresa, 7 ou 9 outras empresas, de gente do mesmo nível, gente inteligente e tal, que tivesse muita criatividade e muita iniciativa e tal, para fazer parte desse comitê. Foi uma turma boa. E fechei nos 10, e senão não fica contraproducente. Nós evoluímos muito naquela época, Sérgio. Criamos um manual de comportamento, né? Fizemos juntos. Você, né? Você ajudou e fez uma matéria, 8 páginas, não foi? Por aí. 8 páginas. Naquela época, vocês se lembram, a gente estava comemorando, a gente descobriu e resolveu fazer a comemoração dos 40 anos de incentivo no Brasil. Você me pôs na capa da revista. E a gente fez os 40 anos de incentivo no Brasil. Então foi uma série, quase 7 ou 8 edições da revista, falando sobre o incentivo, e a gente culminou com a publicação do manual. Que a gente sentou, eu, você, Gilmar, Cristina... Silvana, a Adriane. Adriane. E o irmão da Adriane, como é o nome dele? Esqueci também. O irmão da Adriane, que também era muito bom. É muito bom. É muito bom. Sentavam naquela mesa e ficavam discutindo detalhes daquele manual, detalhe por detalhe. Tinha o um manual de
para nós, interno, e o manual para o cliente, como é que o cliente deveria... Momento, eram dois manuais. Eram os dois, né? E foi muito bom. Nós descobrimos muita coisa, porque tinha muita gente que chamava para concorrer e dava problema, porque eles ficavam jogando um contra o outro. Eu lembro que uma das coisas que a gente colocou, que era uma das premissas quase, é: se você está contente com a tua agência, não troque. É. Lembra disso? É isso. Aí eu dei uma discussão. Pô, mas eu quero concorrer. Mas se você vai concorrer com um cliente que está satisfeito com a agência, a tua chance de ganhar é pequena. Então, para que você vai gastar dinheiro para concorrer? É, porque aquilo que nós falamos. Você conhecendo o público com que você está lidando, a tua chance de acertar é muito maior. Hoje, para o cara acertar a escolha de uma programação e de toda a parte de gastronomia de uma viagem, é muito difícil, Sérgio. Porque você não chega a conhecer o público. Eles não deixam. E você faz uma viagem espetacular esse ano. Você pensa que o ano que vem eles vão te chamar para fazer? Não, vão te chamar para concorrer com outros 9. Legal. Entendeu? Então, até porque quem está lá não é mais aquela pessoa que te atendeu. É outro. Perdeu. Isso, para mim, eu não consigo fazer dessa forma. O meu filho ainda consegue fazer, a Érica consegue, mas a minha formação, a minha cabeça é diferente para isso. Eu não consigo. No mesmo ano, 2006, você foi um dos fundadores e por várias gestões, diretor da Academia Brasileira de Eventos. Qual a importância e por que você entrou para a academia? Olha, eu fui honrado com a escolha do time que fundou a academia. Me convidaram para fazer parte como um acadêmico. E eu nem acreditei que tivesse um reconhecimento desse de tal porte. E aí mergulhei de cabeça, né, Sérgio? Vamos criar tudo, desenvolver tudo. Aí eu falaram assim: você, como primeiro titular de uma cadeira, pode escolher o número da cadeira. Aí eu escolhi 16, porque é o dia do aniversário da Érica, da minha filha. E aí depois escolhe um patrono para a cadeira. Eu escolhi a Dona Estela, porque a Dona Estela foi muito carinhosa comigo, muito atenciosa. Ela estava presente. Foi muito bem. Hã? Em 2006 ela foi no evento, na posse. Ela na foi, posse. Foi o Luiz Barros e o Cláudio. Ela não, também. Ela já tinha falecido. Ela não. E aí eu fiz parte da diretoria desde lá, o começo. Quem estava lá, que eu me lembro agora, é o Abelardo Figueiredo. O Abelardo Figueiredo. Que é da cadeira do João de Simone. Do João. Aí estava aí nós fizemos a diretoria toda para construir a academia. Agora já é maior de idade, 2024 fez 18 anos, né? E então tem uma história muito forte aí da academia. Hoje temos os 40 lá colocados. E aí eu me dediquei, tive a oportunidade de ser eleito presidente da academia. E aí eu vou dar um break, porque foi exatamente quando você foi eleito presidente que aconteceu uma reviravolta na tua vida. Conta dessa, o que aconteceu. Vida. Por que que você não foi? O que fez com que você tivesse que abrir mão da presidência da academia? O que fez? E abri mão de tudo, né? Porque eu nunca me cuidei. Como eu te falei, eu fazia 20 a 25 viagens por ano para o exterior. Sérgio, é uma doideira, uma loucura. Bebia, fumava charuto? uma vida louca, de correria. Muita responsabilidade, muita coisa. E nunca me cuidei, nunca fui para médico, dentista, nada. Até que um dia Deus falou: vai parar. E pegou o meu fígado. Eu não tive hepatite, não tive nada disso, nem medicamentoso, nada. Meu diagnóstico foi NASH, não alcoólico e síndrome hepática, por ansiedade, nervoso e estresse. Quem é muito cobrado, tem meta para cumprir, papá, fica louco, calma, que vai no fígado. Tá? E complicou de tal forma que eu tive que ir para transplante. Né? E aí eu levei um bom tempo controlando tudo, até que eu tive que entrar para a fila do transplante. E nesse porque para entrar na fila do transplante, você tem que
melhorar a sua condição. Tinha que melhorar a primeira condição para poder... Não é que você ficou doente, você já entra na fila. Explica um pouquinho. Não. Tinha que ter um padrão tal para poder entrar. Muita gente que não consegue entrar nesse padrão morre antes de entrar. Morre antes. Antes de entrar na fila. É. Aí eu fui e fui para a fila e estava assumindo a academia. Cheguei lá com uma carta... feita à mão, entreguei, fui pessoalmente, pedi, expliquei tudo, e aconteceu a mesma coisa na ABAV, igualzinho, né? Também não aceitei, e é para a diretoria, tal, aquela coisa toda, falei, tenho que abrir mão, agora tenho que cuidar de mim. E foram 4 anos de mudança total na minha vida, em que até chegar no, dessa época, até chegar no transplante, foram quase 2 anos, em que eu definhei 50 quilos, né? Eu perdi 50 quilos. Eu fiquei sem voz, sem energia para falar, sem energia para nada. Era um autômato, né? Um vegetal. Não pode dirigir, não pode assinar um cheque, não pode ter uma conta bancária, não pode assinar um documento. Você vira um vegetal. Mas Deus foi muito bom comigo e me conseguiu... um fígado, uma doação de um fígado. No dia de Nossa Senhora, que eu fiz promessa para ela, e ela me conseguiu um fígado no dia dela, e eu transplantei, e ainda levei mais 1 ano e meio, 2 anos para poder retomar as atividades. Porque você perde tudo, você fica pele e osso, não tem um músculo, não tem uma veia, não tem nada, né? Então, leva muito tempo ainda para você... voltar à atividade. Se bem que a primeira que eu fiz, Sérgio, foi 6 meses depois do transplante, eu tinha um convite para fazer uma palestra lá em Natal, naquela feira de turismo lá do Roberto, e eu já tinha negado 2 anos antes. Aí quando ele soube que eu fiz o transplante, ele falou, bem, ele marcou e deu exatamente o dia que eu entrei no palco, estava fazendo 6 meses cravado do transplante. Quem estava comigo foi o Luiz da Gama Mor e o Guilherme Paulos, que fizeram comigo lá a palestra. E eu já comecei a brigar de novo, então ele falou, tá bom, o cara já tá bom. Bom, para terminar, e olha que várias perguntas aqui eu deixei de fazer, porque senão a gente ia ficar aqui a tarde inteira. Para finalizar, vamos falar... da tua menina dos olhos de hoje, a Câmara de Arbitragem da Academia Brasileira de Eventos. Então, ainda teve depois, só foi em 2012 que eu operei, aí em 2017 eu peguei um linfoma não Hodgkin, tive que fazer outro tratamento, fiquei careca e tal. Então foram você foi mais ou menos muitas experiências do Pasqualinho, né? É, foi mais ou menos na mesma época do Pasqualinho. O Sérgio Pasqualin, que foi presidente da academia e diretor-geral do Expo CT Norte, que teve, infelizmente, faleceu com câncer. Foi na mesma época que você... Que, aliás, novamente, o Pasqualin era o presidente, o Ibrahim era o vice dele. Simultaneamente, os dois tiveram que se licenciar e a Elza assumiu a presidência porque não tinha o presidente e o vice. Quer dizer, as duas vezes que o Ibrahim ia ser presidente, ele estava com... E o Heraldo... também na mesma época. Teve o problema, o Heraldo ficava no Rio, eu aqui, nós ligávamos, um rezava para o outro, e o Sérgio conseguiu o transplante de medula, veio da Itália, o dele, de um embrião, e ele acabou, depois complicando, acabou falecendo. E eu resisti, estou aqui, eu tomo quimio oral até hoje. Então, estou aqui trabalhando, fazendo, participando. Faz fisioterapia? Faço fisioterapia, né? Faço, como é que chama, musculação e tal. Estou animado, né? Participando da diretoria da academia. Edmundo, é uma curiosidade, antes de falar do servitor, quando eu conheci o Ibrahim quando eu estava fazendo um showcase para o São Paulo Convention Bureau. Aí eu cheguei, eu tinha um showcase cada... O associado tinha que ter tinha um quadrinho e tinha que ter uma foto. E esse cara aqui não tinha uma foto de nada. Eu falava, Ibrahim, eu preciso de uma foto para pôr aqui. Eu não tenho foto de nenhum
Eu falei, meu amigo, você faz 20 anos que faz evento, você não tem uma foto. Não, não tenho foto nenhuma. Nenhuma. Hoje, acho que é o cara que mais faz foto mais é faz ele. Foto. O cara que mais faz foto é ele. Não, mas depois, Sérgio, outra coisa. Eu, tantos amigos, tantos encontros, eu nunca tinha foto com ninguém. Depois que eu tive o transplante e também depois do linfoma, eu encontro, vem aqui, vamos tirar uma foto aqui, porque tem que marcar, tem que ser um encontro. Olha, quase que tive que brigar com ele para conseguir uma foto para morar, porque ele não tinha nenhuma. Que olha como eu fazia os melhores eventos do mundo. Bronca do Sérgio que eu tomei e marcou, né? Aí, mas vamos lá, e a sua Vitor? Aí pegamos a pandemia, que foi esse drama todo que todo mundo sabe, e não tem nem que lembrar muito e tal. Mas o pessoal do setor de eventos e de incentivo, nós mexemos com mais de 50 indústrias da economia e mais de 400 e poucas profissões. Então, abalou todo mundo, foi um desastre total, todo mundo sabe disso. E eu queria achar alguma coisa para ajudar efetivamente. Aí eu propus para o Sérgio criar na academia uma câmara de arbitragem, porque eu descobri sobre câmaras de arbitragem que tinha a da B3, que é da Bolsa de Valores, que é fantástica. O presidente é o Dr. Roberto, que é meu amigo, e está com 90 anos. Roberto Teixeira? É, Roberto Teixeira. E a câmara da Fiesp, que toda a indústria usa. Tem a câmara da Câmara. Tem da Câmara Brasil-Canadá. Brasil-Canadá. Mas é para exportação. É, essas são as três principais, se não me engano. Tem a Câmara Americana. Tem. Aí eu fui pesquisar com o professor J.B. Oliveira, que é o meu guru, e aí ele falou: vamos ver no mundo todo. Se tem, como tinha, uma que é para a Bolsa de Valores, uma para a indústria, uma para cada coisa, eu falei, tem uma de eventos e turismo? Pesquisamos no mundo inteiro? Não, não tem. Falei, então terá. Aí eu fui fazer o curso de juiz arbitral, depois convidei 20 parceiros nossos, assim, expoentes, cada um num setor, para fazer o curso de juiz arbitral. Para ter um exemplo, na aviação, o Tarcísio Gargione, tem o Romano Panceira, tem uma turma da pesada que entende do que está falando, para poder analisar os cases que acontecerem, ou os problemas contratuais, poder analisar com lisura, mas conhecendo do que está falando. A diferença de uma câmara de arbitragem para o juiz normal é que o juiz normal ele é um generalista, ele aprendeu mil coisas. E aí aparece um caso lá de turismo, dos eventos, para ele é tudo grego, ele não está entendendo direito o que está acontecendo. Então, por isso que leva 7, 8, 10 anos para julgar. E vai levando e vai empurrando. E aqui, no caso da Câmara de Arbitragem, nós temos até 180 dias para resolver. Geralmente resolve em duas audiências. E criamos ela já virtual, porque estava na pandemia. Então, ela é nacional, com reconhecimento internacional e pode. Então, você fez um contrato daqui de São Paulo, a tua agência. Você faz um contrato com o Beach Park lá de Fortaleza. Qual é o foro que você vai escolher? É São Paulo ou é Fortaleza? Nenhum dos dois. É da Câmara de Arbitragem. Deu um problema nesse relacionamento? Joga para a Câmara de Arbitragem, chamamos os dois representantes no ar e se resolve com alguém que entende do assunto, está aqui mediando e chegando num bom senso para resolver. Outra vantagem é que não chega a público. Se você tem um problema com uma empresa e entra com uma ação contra ela, no dia seguinte está o nome dela no diário oficial. E no caso da Câmara de Arbitragem, não. Os dois falam conosco, escolhem o árbitro que vai fazer e é tudo dentro de casa. Não vem a público. Então não vai queimar ninguém, não vai prejudicar ninguém. São três árbitros. Vai... Hã? São três árbitros. São três árbitros, pode ser um ou três, sempre ímpar. É, normalmente depende um escolhe um lado, outro escolhe o outro e tem escolhe, a Câmara indica aí um. Chega a um comum acordo de quem será o árbitro. Terceiro. E tem o juiz, que no caso eu criei a Câmara,
que reúne esses 20 árbitros, né? E é focada somente em turismo e eventos. Me comenta um pouco o que a ICA fez recentemente. Então, a ICA, sobre esse assunto. É, a ICA está fazendo que agora... Primeiro, que a ICA... É, a ICA é que cuida de todos os congressos e eventos de convenções no mundo todo. É a maior entidade do mundo. Entidade, né? E a ICA vai ter um congresso agora, aquela da própria ICA, em que eles vão falar, ter um destaque, uma área inteira, falando da Câmara de Arbitragem, que tem Câmara de Arbitragem para os eventos de turismo, que é acatado pela ICA, e a ICA usa em 85 países do mundo. Sugere aos seus associados que, ao invés de colocar uma comarca para julgar, é a Câmara de Arbitragem que resolve. É, o que é muito importante salientar, que para o maior uso da Câmara, ela precisa estar no seu contrato quando você faz o contrato. Por exemplo, todos os contratos da minha empresa, do Grupo Conecta Eventos, tem, em vez de estar lá o Foro de São Paulo, então está lá a Câmara de Arbitragem. Então está especificado que qualquer dúvida será derimida pela Câmara de Arbitragem da Academia. Por exemplo, todos, eu tenho até hoje, foram quase 130 autores dos livros. O contrato com os autores, tem, se houver alguma divergência, vai ser discutido dentro da Câmara. E assim com todos os nossos fornecedores, todos os nossos, por exemplo, todos os que participam do Prêmio Caio, do Fórum Eventos, todos eles, qualquer dúvida que houver, será discutida dentro da Câmara. Então, é importante você, empresário, ao fazer o seu contrato com qualquer fornecedor ou mesmo com o seu comprador, você coloque no seu contrato essa cláusula. Porque se você não colocar essa cláusula, fica mais difícil você poder usar a Câmara depois. Então, agora, se você já no contrato colocar a cláusula, aí com certeza você vai ter essa vantagem. Sérgio, e tem área trabalhista, tem área de franquias, tudo isso nós atendemos lá, porque, inclusive, para franquias, tem uma lei, uma lei de 1999, que foi instituído que todas as franquias deveriam usar uma Câmara de Arbitragem, tanto para o franqueado como para o franqueador. Certo. Por quê? Se você escolhe mal um franqueado, você vai ficar 10 anos esperando o processo resolver? Ou você comprou errado uma franquia, você vai esperar 10 anos para se livrar do franqueador? Não pode. Então, o próprio governo sugere que use Câmara de Arbitragem. O que deveria ser sugerido também no Ministério do Turismo para usar a Câmara de Arbitragem exclusiva e dirigida. Porque a gente resolve isso em duas audiências, resolve, e você não põe... Você está numa concorrência e o teu nome aparece no Diário Oficial como protestado por alguém, com processo com alguém, pronto, estraga a tua vida profissional toda. Eu peço desculpa. A entrevista se alongou, mas o Ibrahim é uma figura que não tem como você falar em pouco tempo. Você veja, nós estamos aqui 1h50. Vamos ver quem aguenta. Mas é uma história de vida que merece ser contada, que merece ser compartilhada. E a gente, esse é o objetivo do Portal Eventos Bill. Todas as nossas entrevistas, elas aprofundam na biografia. Por isso que eu chamo, radiografamos o entrevistado. Hoje, eu acredito que quem assistiu essa entrevista, como assim que aqueles que assistiram da Dilma Campos, que assistiram do João Decimone, Marcos Abate, conheceram muito melhores essas pessoas do que conheceram ali. Eu acredito que a maior parte, mesmo pessoas que conhecem bem o Ibrahim, não conheciam tudo que ele contou aqui hoje para vocês. E vocês têm o privilégio de estar assistindo. Então, eu agradeço a presença de todos vocês, assisto essa entrevista e recomendo que assistam as outras também. Estamos iniciando essa segunda temporada do Portal Eventos Bill, que vai ter continuidade e vocês vão ter grandes entrevistados. Muito obrigado e até a próxima. Muito obrigado. Fiquem com Deus.